Salve galera, beleza? Alex aqui com mais um vídeo. Hoje estamos aqui em mais um vídeo de mapa aqui no canal, beleza? Então se você gosta de mapa, já sabe, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo que é muito importante. Lembrando que estou postando dois vídeos por dia, um às 11h30 e outro às 6h30. Então se inscreve no canal, deixa o like no vídeo pra você não perder nada que eu posto e ficar ligado em todos os vídeos, ok? Gente, ó, hoje estamos aqui em mais um vídeo que estamos presos. É, exatamente, estamos presos. Só que dessa vez temos 30 segundos para escapar de cada fase. Então, Riguizão, tá preparado para isso? Para escapar em somente 30 segundos? Não tô preparado, não. Não tá, não? Nem um pouco, cansei. Rapaz, você tem certeza que não tá preparado? Não, cansei. Então apertei start já que você tá preparado. Tá, vamos começar então. Eita, começou no lobby? Caramba. Tá, seguinte, ó. Será que não bugou, não? Não, acho que não. Ah, calma. Então beleza. Faz o seguinte, começar... ó. Vamos tentar olhar pelos cantos, porque deve ter alguma coisa, algum baú. Tá. Algum, sei lá, alguma coisa que tenha algum item. Porque esse mapa, essa parte aqui tá tudo fechado. Pera aí. Então, é, tá bem estranho essas passagens. Iggy, pelo que eu tô vendo, ali em cima tem uma saída, viu? Olha ali. Olha ali em cima. Será que a gente tem que passar pela lava? Deixa eu fazer um teste, pera aí. Será que dá tempo de chegar pela lava? Calma. Acho que você vai calma. É, não é pela lava não, porque não deu tempo não. Mas ok, deixa eu dar uma olhada. É, eu não sei, sinceramente. Claro, porque, então tipo... a técnica é ficar apertando nos cantos, né? Exatamente. Tá, mentira. É... mentira. Tem um papel aqui. Ali tem um dispenser ali em cima, ali, ó. Tem um papel aqui. Então, mas pra que serve esse papel? Exatamente, que a gente vai ter que descobrir. Eu acho que não tem nada pra colocar esse papel, não. Pera aí. É, acho que também não tem nada, não. Isso aí, gente. Calma. Pera aí. Peguei aqui o papel. Alex. O quê? Aperta. Mentira. Mentira que tem uma poção de resistência aqui. Será que ela dá pra subir na lava? É, se não tiver como, eu não sei. Calma, eu tô tentando subir aqui. Eu acho que é isso, Iggy, porque eu vi ali que tem uma saída aqui por cima. Pera. É isso mesmo. Calma, subi na placa. É isso mesmo. Boa, deixa eu dar TP em você. Sobe aí. Porque eu não tenho... Beleza, foi. Tá, e agora? Tem um monte de código aqui. Deixa eu... código? Pera aí, tem um baú aqui. Ah, tem lá. Calma. Pera aí. Tem no... Tá, pra que serve? Entendi, pera. Aqui. Pera. Aqui. Calma, entendi, tô entendendo. Pera aí, eu acho que é... Ai, meu Deus, eu buguei. Aqui. Número tempo, 13. Ali. Mas eu entendi, Rick. Você tá vendo que cada número ali tem um cantinho com o número 1? Sim. E na LAN tem um número. Ou seja, eu vou ter que colocar a LAN aonde tá o cantinho do número dela. Pera, tipo assim, ó. Nossa. Aqui é 9, ó. Aqui é 9. O canto 9 é aqui. O 2, o canto do 2 é aqui no meio. O 10, o canto do 10 é aqui. Tem que ser rápido. O verde, o 13 é aqui. O vermelho é... O vermelho, cadê? 14. É no meio e o outro aqui. Vai. Tem abriu, tempo. Abriu. Vai, Rig, corre. Pisa. Boa, Rig, meu Deus. Tá, e agora? É, agora... Será que tem que fazer parkour, sei lá? Pera aí, deixa eu ver. Calma. Deixa eu tentar pra cá. Não tem como subir, não tem como. Calma. Deixa eu pegar um bush, ó. Pou! Uhul! Pera aí, eu chego seguido. Calma, será que é isso? Calma. Não, mas acho que... Como que a gente vai fazer parkour sendo que não tem nada lá em cima? Não sei, tô tentando. Eu tinha conseguido subir aqui. Consegui, beleza? Boa. Consegui. Pera. Não, acho que não é isso. Não é isso mesmo, não. Pera aí. Calma. Pera aí. Calma, Alex, que tem um funil aqui. Pera aí, então, exatamente. Isso que eu pensei. Deixa eu pegar aqui esse negócio. Tem que tomar rápido. Corre. Meu Deus, não vai dar tempo. Eu vou ter que subir e guardar isso dentro do baú. Sobe. Porque é o seguinte, você sabe que toda vez que eu piso, reseta, né? Tudo que eu tiver no inventário, ele tira. Meu Deus, não vai dar tempo. Baú, não, né? Então, exatamente. Guardei. Pera. Boa, calma. Pisei, 30 segundos. Eu pego agora aqui esse papel. Coloco aqui dentro. Calma. Será que é isso mesmo? Será? Não aconteceu nada. Abriu onde? Abriu. Eita, abriu a porta. Meu Deus. Passei. Tá, e agora? Acho que aqui é parkour. Será que tem passar? Aqui, ó, tem passar por aqui, ó. Tem uma passada ali na frente. Tá, será? É, acho que não tem como passar, acho que eu sou muito gordo, filho. Não sei, eu tô tomando fogo aqui ainda, meu Deus, pera. Será que tem como subir nessa árvore? Não tem. Calma. Tem nada aqui. Tem uma coisa aqui, ó, só que... Tem um baú. Tem um baú, Rig. Acho que eu entendi. Pera, acho que eu entendi. Passei! Oxi! Uhul, passei! Da TP. Que rápido. Caramba, velho, tá. E agora? Agora... Como que vai passar aqui? Pera aí. Tem umas coisas aqui, ó. Esse tá pra baixo, tem que ficar pra baixo, pera aí. Calma. Tem que todos ficar pra baixo? Não, você tem que... Calma.
pra baixo. Calma. Esse aqui tá pra cima, né? Não, esse tá pra baixo. É... Eita! Isso. Eita, calma, corre! Ai! 4 segundos, corre! Pisei! Uou! Tá, uou. E agora? Não tem nada. Gravel e o que? Que é isso? Terra? Ó. Stone. Money stacks. Dirt e gravel. Ele quebra. Dirt e gravel. Ah, ele quebra. Não, ele quebra. Deixa eu quebrar aqui. Aí. Deixa eles no peraí. Baú. É, ele quebra só isso. Dirt e gravel. Calma. Deixa no baú, senão a gente vai morrer. Pega. Guarda no baú. Será que boa, vai reset? Calma, boa. Calma. Tomara que não resete, hein. Se resetar, ferrou. Cadê o baú? Deixa eu ver. Resetou! Não. Pera. Deixa eu pegar aqui de novo rápido. Corre. Pegar aqui a gravel. A dirt. Boa. Beleza, terra. Ué, gravel. O que tem que fazer com os dois? Tem um botão ali em cima. Espera. Meu Deus, tem um botão ali em cima, Rick. Dá pezinho. Vai, sobe. Dá vai, pezinho. É sério, tem um botão ali em cima, olha lá. É, eu tô vendo, só que não tem como passar nele. Ferrou, pera. E pior que não tem como colocar bloco aqui. Calma, tops. Guarda. Ah, não deu tempo. Tá, pera. Mas se guardasse, ia resetar. Exatamente. Não tem como, cara, eu não consigo colocar bloco. Ah, Rig, pera, deixa eu pegar aqui. Eu lembro uma vez que a gente tinha que craftar um negócio. Pera. Craftar? Vai craftar o quê? Como assim? Mas não, não sei, dá pera. Pra subir? Deixa eu colocar esse aqui. Meu Deus! Pera. Oh, calma. Tudo... Calma. Mentira. Cliquei. Que é isso? Não tô conseguindo clicar. Abriu. Corre, que não! Ai, mas é isso mesmo, nossa. Pera, eu entendi. Ah, não, tá aberto já. Boa. Passei, boa, Rick, vem cá. Boa. Ai, cheguei, tá. Tá, e agora? Tem como subir aqui? Não tem. Tá, pera, aqui tem os baús, tem os baús. Vasculha, vê se tem algo. Opa, tem negócio de poção aqui. Peguei. É, tem coisinha de poção também. Tá, será que tem alguma coisa? Deixa eu ver. Calma. Eu peguei frasco de água. De água? Cadê aqui, ó? Coloca aí. Super pulo. Será que tem que fazer super pulo? Boa. Mas precisa do pé de coelho. Ah, verdade. Tá, e agora? Não sei, pera. Ó, a gente já encontrou aqui. Tá, aqui tem água pra gente coletar. Tá, ó. A água tá aqui. Pera, ó. Aqui em cima, bem no último, tá o fungo, que coloca e tira efeito. Só falta o pé de coelho, velho. Se eu olhar daqui... Pera. Deixa eu ver uma pet coelho. Tem redstone aqui, ó. A gente vai ter que pular aqui em cima depois que a gente pegar o efeito. Pera aí, não tem mais nenhum baú. Será que... Calma, se eu vim... Não sei, eu tô indeciso. Eu não sei, não tem lugar. Eu só tô vendo tanta passagem ali. Meu Deus, eu não consigo pular. Será que tem que subir aqui? Não. Pera, você subiu aí? Como é que você subiu? É, só você vir... Tem um baú aqui, Rig. Peguei. Calma. Entendi. Dá tempo. Calma. Coloca isso aqui. Vai. Cadê os negócios? Corre. Sei. O fogo tá aqui. Calma. Ai, meu Deus, corre. Beleza, agora coloca o pé de coelho. Beleza, isso aqui. Agora pega a poção. Peguei. Não. Calma, entendi. Calma. Pega aqui em cima. Tá aqui em cima. Os potinhos. Vai lá, pega lá pra mim, corre. Tá, coloquei aqui. Peguei. Dropa, corre, dropa. Toma. Calma. Pé de coelho. Level 2. Boa. Pega aqui agora, Rick, pega uma poção. Tem que ser rápido, toma. Tá, peguei, tomei. Agora pula aqui. Pular. Boa, passei. Tô passando. Calma, velho, tempo. Cadê a plaquinha? Peguei. Uhul, passei, Rig. Boa. É, eu tô tentando passar agora. Pera. Eu vou deixar uma poção comigo e eu vou te dar TP. Pronto. Tá, e agora? Deixa eu ver. Ó. Tem um botão aqui. Pera. Será que tem que apertar todos? Vamos apertar todos. Não tá acontecendo nada. Eu tô apertando todos. Aconteceu alguma coisa aí? Não. Agora deixa eu ativar todos, né, pra ver se acontece alguma coisa. Porque tem um botão aqui na frente, aqui, ó, não sei o que é. Vê se vai acontecer alguma coisa. Pera aí. É, não foi. Calma aí, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pera aí, dá licença, Rig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pera aí. Ó, 1, 2, 3, 4. Abaixa as outras, Rig, abaixa as outras, pera. Abaixa os outros, é, abaixa. Tá. Pera, tá. Abaixa aqui. Abaixa. Abaixa. não é isso não. Abaixa. Não é isso não. Não pera. Foi. Calma, vamos voltar aqui. Tá. Ó, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Esse sobe. Aconteceu algo? Nada. Não. Tá, sobe esse aqui também. Aconteceu algo? Também nada. Nada.
Pera aí, eu vou deixar assim. Nada também. Pera aí. Ah, isso aqui... Não tô entendendo. Calma. Será que aqui em cima você tem alguma coisa? Será que tem uma coisa de redstone em alguns? Será que... Calma. Você viu, ó. Tem coisa de redstone em alguns. Será que é... Ah, será que tem que deixar ativado eles? Pera aí, deixa eu ver de novo onde tem redstone. Então, aqui... Ativa esse. Deixa eu ver. Esse. Ah, tá. E esse. Esse deixa ativado. Tá. Não, não é esse não. Fez pera, deixa eu subir de novo. Calma. Na verdade esse é esse aqui, ó. É esse aqui, eu acho. Desce esse. Não, não aconteceu nada. Acho que os que tem redstone tem que deixar ativado. Pera. Calma. Será que ativado é aqui? Não, calma. Ativado é aqui. Aí esse deixa aqui também. Não tô entendendo. Ah. É sério. Ó. Deixa eu olhar de cima aqui de novo. Tem, ó, redstone aqui. Então, no caso, ativa esse. Redstone ali e redstone aqui. Aqui tá ativado e tá certo. Peraí, todos que tem que tá ativado, tá ativado. Então. Será que não é... Peraí, deixa eu levantado. Todos. Abaixa só os que tem que coisar, pera. Levanta. Beleza. Deixa eu dar uma olhada de novo aqui em cima, qual que precisa. Abaixa esse. Abriu o rig, aqui, ó. Abriu. Abriu. Pô, era isso mesmo. Passa. Ai. Meu Deus. Calma. Mas tá aberto. Boa. Pera, fechou. Pelo menos entendemos, calma. Ó. Tá. Pera aí, pior que eu não sei. Acho que a gente tem que... Calma, deixa eu ver... Pera, esse aqui tava pra baixo. Esse pra cima. Esse pra baixo. Pera, esse pra... Ih, eu não tô entendendo mais. Ó, esse pra cima, esse pra baixo. Eu tô bugado. Calma, eu não tô vendo a redstone mais, ferrou. E agora? Morri. Nossa. Calma, eu me lembro que era os três do canto. Se a gente voltar aqui pra cá... Aí, ó. É esse, aquele e esse aqui. Esse aqui e esse aqui, ó. Pera, na verdade, esse tem que ir pra cima. Esse tem que ficar pra baixo. Esse pra baixo. Esse... Pera aí, que eu tô bugado. Tem que ficar pra cima. Esse tem que ficar pra cima. Ah, tá. Ó. Pera aí, vai renascer aqui. A gente faz, pera aí. Tá. Ó. Esse aqui e esse daqui, ó. Marquei. Tá. Bom. Esse tem que ficar pra baixo, do outro tudo pra cima. Sobe. Esse aqui, na verdade, desce. Pera, esse desce, sobe. Aí, abriu. Corre. Marca aqui. Ah. Boa. Marcou. E agora? Tá. You have to back fin de terra de botão. Tem que voltar pra encontrar um botão. Botão? Botão aonde? Deixa eu ver. Não, mas não tem como voltar. Tem sim, aqui, ó. Ah, verdade. Tem um parkour, mas... Pera aí. Tem que fazer o parkour. You have, você tem que voltar para buscar o botão. Como assim? Pera. Eu não tinha botão em lugar nenhum. Aí, voltei. Boa. Será que esse botão aqui, ó, que tá com a cor diferente... Tenta quebrar ele, vê se dá. Tá, eu vou... Calma. A gente tem que voltar ali. Não dá. Não dá pra quebrar? Não dá. Pera, deixa eu ver se dá pra quebrar algum. Não dá pra quebrar nenhum. E a gente tá preso, ferrou. E agora? Calma, aperta todos os botões e vê se acontece alguma coisa, sei lá. Calma, tô apertando aqui, vê se... Aí, abriu, boa. Vamos marcar aqui de novo essa ponte aqui. Pera, vamos voltar. A gente tem que voltar e marcar essa ponte lá atrás. Aqui não tem nada, deve ser lá atrás, pera. Ai, meu Deus. Tá. Calma, aqui, beleza. Tem que fazer parkour, Rig. Nossa, tem que voltar agora tudo. Pera. Ferrou. Acho que é daqui, ó, pera. Ui. Não tá dando, mas acho que é esse aqui mesmo, ó. Assim, ó. Será? É esse mesmo. Tá. Calma, fica no cantinho. Acho que é mais fácil, desse lado é mais fácil. Certeza? Ah, é verdade, pera. Cadê? Desse lado. Aqui, ó. Aí. Acho que desse lado é mais fácil de acertar. Boa. Tá, cadê? Um botão, onde tinha um botão, Rig? Essa é a questão, onde tinha um botão? Então, eu não tinha visto nenhum botão, mas sei lá. Olha nos baús. Tá, eu vou tentar voltar na outra fase e ver se tem algum ali. Calma. Não tem nenhum aqui, gente. Como assim? Pera. Não tem botão nenhum. Aqui não tem nada, volta. Aqui já não tem mais o que fazer também. Um botão. Será que é? Não é aquele? Tem certeza que não é? Não, aquele não é, não. Pera, deve estar nesses baús aqui, tenho certeza. Será? Aqui. Não tá. Tem baú aqui embaixo, você percebeu? Aonde? Então, eu olhei. Aqui. Ah, então, eita. Pera, mas aonde tá esse pilantra que eu não sei? Esse botão tá bem escondido, viu? Pera. Morreu. Ó, a gente voltamos aqui, espera. Tá. Não sei, sinceramente eu não sei.
Por aqui não tem botão nenhum, então é por aqui mesmo. É por essas três fases. Calma, calma, calma. Ó. Pera aí. Ó, tá. Deixa eu ver. Dá uma olhada aqui embaixo. Deixa eu ver aqui de subir na água de novo. Deve ter algo ali em cima, tenho quase certeza. Beleza, beleza. Pior que não tem nada aqui. Ai, meu Deus. Como é que... Não sei. Meu Deus. Riga, eu tava vendo ali no site e, pelo visto, o botão ele tá em algum lugar desses baús. Se a gente olhar aqui nos cantinhos... Pera aí, tem que olhar nos cantos. Eu tenho certeza que tá em algum desses baús. Ah, acho que não tá não. A gente já observou. Riga. Riga. Que foi? Riga. Sai. Olha ali. Não, mentira. Que tem pera, baú pera, embaixo pera, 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 pera. Peguei. Não, calma. Realmente, isso aqui é... Ai, meu Deus, tem que guardar aqui dentro. Não deu tempo, mas entendi, entendi. Tem que guardar dentro do chest, senão a gente perde. Isso é um bug. Tem baú embaixo do baú, embaixo do baú. Não é bug. É o próprio do mapa. Pera aí. Calma. Não, não é que é bug. Pera aí, Rick, chega pra lá. Tá. Calma. Meu Deus! Abri. Boa, peguei. Boa, boa, vou guardar, guardar. Ender chest. Pera. Tá, agora... Nossa, vamos ter que fazer a poção de... É, agora a gente vai ter que morrer, fazer a poção. Tá, mas pelo menos o botão tá ali. Nossa senhora, que mapa difícil. Mas enfim, ó. Vou morrer aqui agora e depois, ó, Rig, ó, vamos serrar bem rápido. Você sobe, pega os negócios da poção e já coloca, tá? Tá, tá. Enquanto tá, isso, eu vou fazer, eu vou tirando o efeito dela. Vai, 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 vai. Pega aqui o fungo. A água tá aqui. Beleza, beleza, pega aqui, tira o efeito dela. Você vai voltar, vai colocar primeiro o pé de coelho e depois o... Ah, tá. Pé de coelho. Boa, pega a sua, pega a sua. Tá, peguei. Toma. Sobe, sobe. Pega o item do baú. Ah, você já pegou? Eu não tô conseguindo subir. Sobe. Pera aí, Rig. Não tá indo. Por que não tá indo? Vai, vai, vai. Tenta aí. Pera, tem que vir de longe. Consegui. Não foi. Ai, não foi. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Volta, volta, volta. Só falta volta. Isso, só falta isso. Bora. Pega lá. Nossa, esse botão, aqui. Botão. Não, tá dentro do chest. Olha lá, tá dentro do chest aqui, ó. Tá, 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 beleza. Fiz aqui, tirei o efeito dela. Coloca lá o pé de coelho. Pé de coelho, beleza. Tô chegando. Corre, que corre. Toma. Ai, aqui foi. Pera, beleza. Pega a sua. Agora coloca isso. Toma. Tá, toma. Consegui, consegui, passei. Calma. Corre, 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 corre. Pisei na placa. Uhul. Nossa senhora, tá. Agora aqui. O primeiro, ó, é esse aqui e esse aqui. Desce, desce, sobe, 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 sobe. Tá aberto já? Ah, não, tá aberto não. Desce aqui. Não, tá aberto não. Ai, desce abriu, aqui. Abriu, abriu. Vai, bora, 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 bora. Corre. Corre, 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 corre. Pisa na placa. Pera aí, tem um chest por aqui. Aqui, ó, tem um chest aqui. Peguei o botão. Coloquei. Vai. Bora, Rick, bora. Boa. Ai. Meu Deus. Não. Uou! Terminamos? Terminamos! Meu Deus, Higgy! Higgy, finalmente. Dá uma olhada aqui de cima, o que a gente passou. Olha aqui. Olha o tanto de coisa! Meu Deus, galera, que mapa foi esse? Olha isso aqui. Meu Deus! A gente começou aqui, obrigado. Ó. Obrigado por jogar lá, olha que da hora. Meu Deus, mano, meu Deus, gostei muito desse mapa, mano. Esse mapa foi louco, muito louco, velho. Mas é o seguinte, gente, ó. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais mapa no canal, deixa o like, é muito importante. Lembrando, estou postando 2 vídeos por dia, então deixa o like pra você não perder nada, ok? Ó, eu vou nessa. Muito obrigado por ter aqui. Tamo junto. Falou!